dia eu vou trazer saúde para dentro do nosso canal. Se você me acompanha, fica ligadinho aí de onde você estiver. Sente-se no sofá, ajeita uma pipoquinha para ver comigo esse maravilhoso vídeo de hoje. Por quê? Eu vou falar de saúde, isso mesmo. Vocês podem ver nos outros canais aí no YouTube falar de Ora Pro Nobis. Isso mesmo, meninas. Por que que eu vou dar um ênfase falar de Ora Pro Nobis? Porque ela é rica em vitamina, proteína, carboidrato, tudo que você precisa para sua saúde está nesta folha. Ora Pro Nobis. Isso mesmo, meninas. Bom, mas Janaína, você vive falando da Ora Pro Nobis e tal, porque ela é saúde. Para você ter uma base, uma folha de Ora Pro Nobis contém um bife. Se você não come muita carne, ela vai funcionar como se fosse a sua carne, o bife da natureza. Jesus deu Ora Pro Nobis para nós se alimentar em riquezas de saúde, vitamina. Ela é a vitamina mais complexa que existe no mundo. A melhor que existe, Ora Pro Nobis. Gente, eu vou mandar o Kaique dar um clique na Ora Pro Nobis para vocês verem certinho, porque tem muita gente que tem dúvida da Ora Pro Nobis. A Ora Pro Nobis, ela é assim, de folha mais larga e ela contém espinhos, ó, espininhos. Mas, Jana, eu não tenho na minha casa como você tem. Posta no WhatsApp, no Facebook aí, que você quer uma mudinha de Ora Pro Nobis. Ela pega, ela é acessível para apartamento, casa, sítio, qualquer cantinho que você plantar ela, ela vai produzir, você vai ter saúde. Como pode ser consumida a Ora Pro Nobis e para que serve? Bom, Ora Pro Nobis você pode consumir 3 vezes por dia, se você tem ela assim na sua casa. A gente vem, colhe e come no pé mesmo, assim, ó. Ela não é ruim, porém parece um quiabinho. Você traz saúde para dentro da sua casa. O que você vai curar com a Ora Pro Nobis? Hoje, agora, vou falar nesse vídeo. Mas antes, me deixa o like e se inscreve. Se você não for inscrito, compartilha o vídeo. Você quer sarar da pressão arterial? Você quer sarar da sua gripe? Ou qualquer outro problema que você tiver aí? Diabetes, glicemia, pressão alta, você tiver a sua pressão baixa, tudo relacionado à saúde, a Ora Pro Nobis vai curar. Mas eu vou ensinar pra você nesse vídeo um suco que você pode beber dia sim, dia não. 2 dias sim, 1 dia não. Você pode pular 2 dias e beber no outro. O suco que minha família consome. E nós aqui não tivemos Covid, nós não tivemos nada de doença. Nós não tivemos, graças a Deus, gripe quase não tem. O meu marido sarou da pressão alta. Minha sogra sarou do diabetes. Eu tenho testemunho deles pra falar. Tudo baixinho. O meu cunhado sarou até da depressão. Porque ele trata com Ora Pro Nobis também. Vamos lá fazer o suco? Pra você sarar das suas doenças já? Sou. Vamos lá, pessoal. O que você precisa pra ter saúde na sua casa? Umas folhinhas de Ora Pro Nobis. Isso mesmo. Janaína, mas eu sou ruim pra tomar essas coisas. Vamos fazer suco pra gente comer na hora do almoço, tomar de manhã cedo. E eu vou ensinar você a forma correta agora de adoçar o seu suco. Mas, Janaína, por que que eu devo fazer esse suco? Porque você vai ter saúde. Você fica aí, ai, eu tô ruim, tô doente, tô passando mal. Mas não cuida, não toma vitamina. Você precisa de vitamina todos os dias. Ora Pro Nobis é oxidante, limpa os rins, o fígado, faz limpeza hepática e cura, ela é curador. É o suco mais rico em proteína do mundo e curador de todas as doenças. Por favor, está vendo esse vídeo? Compartilha, porque outras pessoas vão sarar de problemas que o médico fala que não tem cura. Mas tem, aqui, Ora Pro Nobis, ó. A gente joga aqui dentro do liquidificador, as folhinhas de Ora Pro Nobis. Eu vou bater com um copo de água, água mesmo da torneira, que a minha é de mina, tá? Vou bater. Janaína, mas eu não gosto assim. Então você coloca uma polpa natural de uma fruta. Mas eu não tenho hoje, eu vou bater só ela pra vocês verem. Aí, ó. Esse é o suco
ficar forte, trata da pele, do estômago, você que tem gastrite nervosa, ó, tá? Você que tem vários tipos de doenças aí de pele, coceira, doenças vaginal, ajuda, ó, saúde, ó. Isso daqui vai ajudar você a também, esse problema aí, sabe, dos homens aí com 40 anos, que fica tomando remédio aí, porque não dá mais nada. Então vai, vem aqui no Hora Pronobis aqui, ó, que é rico em vitamina. Você depois dos 40 anos perde colágeno, precisa tomar vitamina, entendeu? E é onde que você fica aí, ó, todo desanimado aí na hora H. Toma esse suco pra você ver, se você não me olha. Tô falando, mãe. Isso aqui é maravilhoso, né? Pra disfunção erétil, pra tudo. As mulheres aí que tem problema vaginal, tem também tá com infecção. O que que eu tô adoçando aqui, Janaína, meu suco? Tô adoçando com mel. Ó, adoçando com mel, uma colherinha de mel, tá? Janaína, mas eu não tenho a Hora Pronobis. Então você manda manipular aí, né? Agora já tem comprimido manipulado. Bom, eu vou beber um pouco e vou dar um pouco pro meu marido, porque eu não sou boba nem nada, eu dou saúde pra ele, né? Ele tá ótimo, graças a Deus. Hã? Ó. Por que que ele fica parecendo uma polpa? É vitamina pura. Vamos lá? Amor, olha o suco de todas as manhãs. Você já acostumou, né? Todo dia eu tomo. Quando eu não tomo aqui, eu vou lá no pé, já como Hora Pronobis lá mesmo. Então eu acostumei. Bom, o amor precisa dar um depoimento aqui no canal. Você sarou de... Ah, eu saí de depressão, sarei de pressão alta. Eu falo pra você, eu, graças a Deus, tô sentindo uma pessoa nova. Sim. E tudo é por causa da Hora Pronobis. E não tem mesmo, amor, essa história assim, de passou dos 40 anos, os homens estão desanimados aí, tomando remédio? Já não tem mais aquela atividade, né? Aquele ano dos 25, 30 anos, né? É. E esse aqui, galera, a voz da sua infância normal. Faz virar um menininho, né, amor? Vira um rapazinho dos 25 anos. Né? Porque muitos aí estão procurando remédio pra disfunção erétil aí, né, gente? Vamos falar a verdade, pra perda de interesse sexual, né, amor? E a Hora Pronobis traz isso, né? Traz isso da galera. Pra você... E nem até por causa disso. A Hora Pronobis é bom pra saúde, é bom pra tudo. É, bom pra tudo. Tudo qualquer coisinha que você tiver aí, doença, aí a Hora Pronobis é, vamos dizer assim, é a cura. Sim. Cura anemia. Anemia, leucemia, curou um câncer, não foi mesmo, amor? Leucemia, por aqui, na nossa cidade, que a pessoa consome. Então fica aí pra você. Quer saúde? O suco que vai trazer a sua saúde. Hora Pronobis, né, amor? Hora Pronobis. Procure aí, gente. Ou coma a folha, ou faz salada, que está comendo a vitamina que o corpo precisa total. Sim. A gente fez um vídeo mais longo porque o povo tá reclamando, amor, que queria ver mais nós, né? Mais nós. Tá aí, né? Então fiquem todos com Deus. Espero que vocês tenham gostado. Façam o consumo da Hora Pronobis. Olha só meu cabelo, gente. Quero mostrar pra vocês, olha. Como que tá lindo. Olha o brilho desse cabelo, amor. Olha. É. É consumindo Hora Pronobis, né? Né, amor? Hora Pronobis, galera, é tudo. É tudo. Se não tem vitamina, não tem nada, né, amor? Não tem nada. O corpo da gente gira em torno de vitaminas. E se tiver vitamina, o corpo não tá bom. Então toma o suco de Hora Pronobis, ou come a folha, ou faz salada. Sim. Ou cozinha no meio do arroz. Sei que não pode faltar a Hora Pronobis, na saúde da gente. Sim, sim. Tá bom, galera? Isso mesmo. É o depoimento do meu esposo, que sarou da pressão alta, não foi, amor? Graças alta. A Deus. Minha sogra controlou o diabetes, não controlou, amor? Controlou o diabetes. O teu irmão João controlou a pressão alta, pressão não controlou? Alta, e ele tava com colesterol também. Eu tinha uma dor no corpo tremendo. Nas juntas, assim? Nas juntas, agora é outra coisa. Toma que você não vai se arrepender. Faz o teste, aí a gente fala aqui. Tá achando que engana? A pessoa acha que tá enganando, tá falando só pra falar, mas não. Faz o teste. Mas só se você tomar um copo hoje, ou um, dois, três dias só e parar, não vai adiantar. Tá? Você tem que fazer isso frequentemente. Uhum. Entendeu? Porque a vitamina não é da hora do dia pra noite. É consumindo direto. É consumindo direto. Sim, verdade. E eu não tenho pé na minha casa, José. O que que eu faço? Manda manipular. Manda manipular. Hoje já tem os comprimidos manipulados. Os comprimidos manipulados, né? No laboratório aí de hormonal pura. Sim. Tá bom? É claro que eu preferia que fosse a folha, mas se não tem, né? A gente manda manipular e também consome, né? É a mesma coisa, né? Só que quem tiver o pé de Hora Pronobis, pegar a folha na hora ali e fazer,
É completamente, totalmente diferente, né? Aí tá comendo a vitamina, vamos dizer assim, pura. Pura. Né? Pura. Agora laboratório e tem certeza que já põe alguma coisinha no meio, né? E, e você sarou de todas as dores, né, mãe? Aí eu, graças a Deus, eu tô tranquilo, em paz com Deus, eu tô sossegado. Que benção de Deus. E você que gostou, por favor, deixa o like. Um abraço da nossa família mineira, né, mãe? Isso, inscreve no canal, compartilha com os amigos aí, porque tem muita gente precisando aí de saúde boa aí. Vamos dar vitamina à saúde, galera. É a hora pra nós. Suco. É isso mesmo, amor? Beijo, fica com Deus, gente. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.